Os generais exilados na velhice ainda sonham com o corpo daquela jovem que se foi. Porque não dedurou ninguém. Para debater com a sociedade. Então ela é fruto de todo um processo de negociação que a gente viu, né, a dificuldade, né, e a demora, inclusive, da sua aprovação. Tanto que uma das estratégias da área que a gente coordena lá na Secretaria de Direitos Humanos era exatamente, né, viajar ao Brasil criando os comitês, né, para que pudesse, né, num trabalho de pressão, de mobilização, né, ser um suporte desse processo. Em maio do ano passado, você esteve aqui e foi criado o Comitê de Juiz de Fora. Né? E eu acredito que nenhuma das comissões da verdade, da memória, da justiça, do mundo inteiro, nenhuma delas puniu. Quem pune é o Poder Judiciário e outros, né? Outras instituições. Quer dizer, ela bota a verdade. E com essa verdade, com essa história, eu vou querer justiça, a Adriana vai querer justiça, a Mariana vai querer justiça, o João vai querer justiça, o Renê vai querer justiça. E vai acionar, dentro do Estado Democrático de Direito, né, as estruturas que fazem justiça. Né?